32 câmeras foram colocadas em pontos estratégicos instaladas nos bairros do município de Ananindeua. As imagens serão monitoradas do Centro Integrado de Controle de Operações e Vídeo Monitoramento, que fica na Secretaria de Segurança Pública e Defesa Social. A central recebe imagens em alta velocidade geradas pelas câmeras, distribuídas pelas ruas. Mais de 20 guardas municipais se revezarão em plantões de 24 horas para acompanhar os vídeos. Depois de observar as imagens, nós comunicamos imediatamente ao órgão competente. Antes teve um estudo da violência na cidade e nós percebemos as principais áreas, os principais corredores onde esse índice de criminalidade ocorria. Então elas estão posicionadas estrategicamente. Este tipo de monitoramento foi uma iniciativa da Prefeitura de Ananindeua em parceria com o governo federal, através do Programa Nacional de Segurança Pública com Cidadania, PRONICE. Essa associação da tecnologia da informação na segurança pública vai facilitar e muito o trabalho dos servidores da segurança como um todo. Durante a fase de testes, as câmeras registraram um flagrante. Estas imagens, feitas em uma das ruas do bairro do Distrito Industrial, mostram um momento em que um motociclista em alta velocidade bate em um ciclista. O homem foge sem prestar socorro. Segundos depois, um policial do motopatrulhamento chega ao local e logo em seguida carros da PM. Na verdade, o motociclista tinha roubado a moto. Este flagrante aconteceu no último dia 30. A questão da segurança pública é um dos problemas mais graves existentes em Ananindeua e a Prefeitura, com esta iniciativa, se soma à política de segurança pública estadual e federal no intuito de todos juntos buscarem construir um cenário de paz e de tranquilidade para a população.